operação é um marco no combate ao trabalho escravo. E eu tenho certeza que, com a atuação articulada dos órgãos parceiros, com a conscientização da sociedade brasileira, com a mudança efetiva de cultura que valorize cada vez mais a dignidade da pessoa humana, nós conseguiremos alcançar o nosso objetivo, que é a erradicação efetiva do trabalho escravo do nosso país.